de hoje eu vou quebrar esses 10 recordes mundiais do Minecraft. Começando pela morte mais rápida, que até agora o recorde era de 3.3 segundos. Ok, nossa, nasci bem muito perto. Calma, tem uma caverna aqui? Não, é tudo de água! Não, ah, não consegui morrer, cara! Ah, 31 segundos! Ok, isso foi péssimo, cara. Ok, ok. Nossa senhora! Não! Vai, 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 vai! É sério isso? Não! Caraca! 9 segundos, eu nasci lá em cima. Como? Ok, nasci num canto muito ruim. Será que tem um creep, alguma coisa? Eu poderia ter nascido lá em cima, cara. Uou! Uou! Yes! 3 segundos! Conseguimos, galera! E pro primeiro eu vou explodir todas essas TNTs. Tem mais de 50 mil TNTs, mano. A gente vai ativar uma e só esperar com que as outras também explodam. Tomara que meu computador não exploda também junto, cara. Uou! Isso é incrível, meu computador que tá conseguindo carregar isso aqui, cara. Conseguimos bater esse recorde mundial. Pro segundo, a gente precisa encontrar diamante o mais rápido possível. Ok, valendo. Eu preciso pegar o mais rápido possível. O negócio aqui é que o tempo tá correndo e... ele nasceu logo em cima de uma montanha. Ai, vai, vai, vai. Isso, boa. O negócio... Cara, isso aqui é maravilhoso, mano. Era isso que a gente precisava. Não! Não consegue, né? Tomara que dessa vez eu tenha mais sorte. Só queria que tivesse uma árvore mais perto de mim. Vi que tinha uma caverna por aqui. Será que ela é grande? Ai, não, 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 não. Sai esqueleto, sai esqueleto. Nossa, tem muito esqueleto aqui, cara. Ainda bem que eles começaram a se bater. É isso. Tchau. Valeu, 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 valeu. Não entra aqui, não entra aqui. Não, Juninho, não entra aqui, cara. Isso, seguindo a vida, segue a vida. Não! O negócio quebrou, cara. Nossa senhora, onde é que eu nasci, cara? Não interessa, só vamos pegar madeira. Não deve ser tão difícil encontrar diamante. Tá, agora é só encontrar. Não é possível que aqui não tenha, velho. Mas encontrei redstone, cara. Eu só preciso ver o diamante, eu não preciso nem pegar ele, cara. Ai, não, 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 não. Aqui, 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 aqui. Isso. Aí, diamante, finaliza. Conseguimos, galera. Finalmente, meu Deus do céu, consegui bater mais um recorde. No próximo, a gente precisa ir pro ponto mais alto do Minecraft o mais rápido possível. E valendo, cara. Mano, eu preciso chegar o mais rápido possível. Eu acho que eu vou conseguir com madeira. Porque pelo menos com madeira a gente consegue multiplicar nossos blocos. O negócio é ficar pegando essas madeiras, cara. E quanto que a gente precisa pra chegar até lá em cima? O máximo é 300 e alguma coisa. Então, muita madeira a gente vai precisar. Eu tô me arrependendo de não ter feito machado. Teria sido muito mais rápido. Ok, acho que com isso a gente tem um pouco mais de um pack. Ok, beleza. 16. Vamos começar a subir. Não, já perdi um bloco. Caraca, ele não faz isso, mano. A gente tá na camada 90. O negócio é a gente conseguir chegar até lá, cara. Eu não sei nem se os meus blocos vão conseguir chegar. Não, cara, não acredito. 147, precisa de pelo menos 2 packs. Ok, a primeira coisa que eu vou fazer agora, cara, é fazer um machado. Eu tô só querendo falar uma picareta. Mas rapidão pra gente poder ter tempo, cara. E não foi. Beleza, aqui vai ser mais rápido. Com 16 logs a gente consegue fazer um pack de madeira processada. Então no mínimo umas 32 madeiras a gente precisa coletar, cara. É metade de um pack, isso é muita coisa. Ó, consegui um pack. Vamos tentar conseguir o dobro disso. Nossa, o machado é muito melhor, cara. Vai, um pack, só falta mais 2. Só mais esse e beleza. Nós temos agora 3 packs. Na verdade, 2 packs e 3 blocos. Isso, boa, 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 boa. Agora a gente consegue vir pra cá e aproveitar essas árvores, cara. E já ir pulando aqui elas. Beleza, cheguei no ponto mais alto, gastei um bloco, mas não tem problema. Eu poderia usar o meu machado até o final, cara. Mas eu tô aqui na camada 100 e já tá bem alto. Vamos ver se os blocos vão conseguir chegar até o final. Vamos agora na camada 300. Falta muito, muito pouco, cara. Ainda tem mais um pack pra gente poder usar aqui. Conseguimos bater o recorde finalmente, cara. Pro próximo, a gente precisa pular o maior número de blocos. Vamos começar. Ai, meu Deus. Ó, se a gente cair aqui, cara, a gente vai ter que recomeçar tudo de novo, tá? Então, eu tô começando por esses blocos, então a gente não pode cair. Eu posso até falar aqui com vocês sem olhar pra... eu preciso olhar pra tela. Negócio que meus dedos estão começando... Ai, não! Meus dedos estão começando a doer, cara. Nunca pensei que fosse tão complicado pular blocos no Minecraft. E nem é tão grande, mano. É só um bloco normalzinho, com 2 de distância. Só que tem muito mais lá pra frente, cara. Olha o tanto. Meu Deus do céu, não cai, não cai, não cai. O negócio aqui é ter permanência no seu clique, velho. Se você permanecer do jeito que você tá, ó, não tem como cair, cara. Eu não vou fazer aquilo de novo que eu parei de olhar pra tela, porque senão pode acontecer aquilo, né? Então, não vamos testar, porque a gente já tá bastante tempo aqui, cara. Ai, meu dedo, cara. Tá doendo, velho. Eu não acredito nisso. Tá, eu posso parar de usar uma mão, pelo menos. Mas calma, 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 Levi. Não, não brinca, não brinca, mano. Isso aqui é um negócio sério, isso aqui é importante. Opa, tô vendo. Tô vendo já a chegada, mano. Que é isso? Oh, muita calma nessa hora. Muita concentração, mano. É os últimos blocos. Tá muito pouco. Ai, meu dedo, tá doendo demais, mano. Vai, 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 vai. Yes, consegui. Consegui, mano. Mais um recorde batido, galera. Pro próximo recorde mundial, a gente precisa fazer uma casa em menos de 3 minutos.
Ok, eu nasci num canto que não tem muitas árvores, vai ser um pouco difícil. Mas tem pelo menos uma ovelha. A casa vai precisar de cama, fornalha e uma crafting table, óbvio. Os itens essenciais pra você crescer no Minecraft, né, galera? Eu vou precisar necessariamente fazer uma picareta. Já pego essa crafting table pra botar na minha casa. A gente precisa ter sorte pra essa ovelhinha dropar duas. Lã, ok? Dropou uma, não é o que a gente queria, mas tem outra já aqui na minha frente. Ok, dropou duas. Já faz a estrutura da casa. Já coloco uma aqui, coloco o meu crafting table aqui em cima. Já usa a mesma crafting table pra gente fazer uma cama. Ah, eu preciso de três! Eu não sei jogar mais Minecraft, mano. Ok, foi. Complementa aqui. Minha porta, eu consigo fazer. Isso aqui tá um desastre. E tinha uma vila bem na nossa frente, mas ela tava no meio do oceano. Ela poderia até nos ajudar um pouquinho. Nossa, tem bastante mobs aqui. Não! Esse foi o pior de todos, cara. Já vê se tem uma vila aqui perto? Não tem. Nem ovelha a gente tem perto. Isso vai ser... tem ovelha ali. No final das contas, a gente vai precisar de 26 madeiras. Nossa, o que eu fiz? Calma, tô um pouco tenso. Eu preciso pegar as 8 pedras que a gente precisa pra gente fazer a fornalha. Você precisa ser muito rápido, mano. Você é louco, você quer muito frenético. Já aproveita aqui, já faz a crafting table. Tem fornalha, eu tô muito bugado. Vamos pegar um pouquinho mais de madeira, porque a gente vai precisar de várias. Na verdade, 26, como eu fiz as contas. Na verdade, é menos um pouco. Só pra fazer a porta, são 6 madeiras. Daí vocês tiram. Ok, uma já foi. Ok, ovelhinha, tudo isso aqui pela ciência, cara. Ok, foi. Faz aqui a estrutura da casa. Aqui vai a crafting table. Fecha aqui, bota aqui as paredes. Rapidão, Levisão. Faz a cama. Não! Ah, não! Eu preciso de todos iguais, cara. Vem cá, ovelhinha. Mas o que será muito melhor quando dá pra fazer diferente. Faz a porta também. Coloca uma fornalha aqui e bota a porta. Vai, vai, isso! Conseguimos! Parou o tempo! Meu Deus! Ok, 2:40. Um pouco menos, cara. Vamos supor que foi 2:30. E acabou, fica por isso. Conseguimos bater esse recorde, galera. Faz o desafio, eu preciso craftar o maior número de golems possível. 3, 2, 1, valendo. Ai, vai! Ai, meu Deus, isso aqui é difícil, cara. Você fica tentando fazer o negócio, mas não vai. Oi. Peraí, agora eu peguei a manha. Agora eu peguei a manha. Sai, golem, na minha frente! Oh, acabou já o tempo, cara! Ok, vamos ver. Eu consegui exatamente 15. Ok, a gente precisa fazer o dobro. Senão eu não consigo fazer o desafio. Foram mais de 28 tentativas que não deram certo. Tava quase desistindo quando isso aconteceu. Vai, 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 vai. O tempo tá acabando. 5. Vai, 4. Não, não, olha pra trás. 3, 2. Não, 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 não. Ah, acabou. Ok, acabou. Mas calma, calma. Será que vai conseguir? Arroba E, type, Iron Golem e... 40! Yes! Finalmente, galera! Consegui bater esse recorde. Pra esse recorde número 6, a gente precisa encontrar Bedrock o mais rápido possível. Provavelmente isso aqui vai ser quase o contrário da que a gente tinha feito antes, mano. Tem uma vila. A gente poderia estar indo pra vila pra gente ver se a gente... tem outra vila lá do outro lado também. Mas lá, obviamente, não vai ter Bedrock, né, galera? Ok, vou fazer o seguinte. Vou cavar logo diretão, vou ver se tem uma caverna aqui por perto. Ah, mas isso aqui é uma caverna? Ah, mas isso aqui é uma caverna. Uma caverna sem saída. Não, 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 não. Ah, cara, eu tô ficando preso. Não, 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 não. Já recomeça, porque isso aqui já não vai dar certo, galera. Mano. Uou! Ok, isso aqui é bom. Isso aqui é muito bom. Tem uma caverna gigantesca, mas a gente precisa ainda de careta, porque lá embaixo a gente não vai conseguir quebrar nada. Ok. É sério que vocês me colocaram numa seed perfeita, porém não tem árvore. Não tinha árvore perto de mim. Eu passei um minuto pra encontrar uma árvore. Mas vai dar certo, galera. Ainda temos tempo ainda. Já preciso de uma picareta, já fiz duas aqui pra garantir que a gente não vai faltar picareta pra gente, galera. Uou! Ok, já tá muito perto, cara. Uma camada já chegando na negativa. E vamos cavar, começar a cavar pro ponto mais baixo. A gente demorou pra caramba pra encontrar madeira, mas pelo menos a gente tá com tempo. Ah, cara, isso que eu tinha medo, de encontrar minérios. Porque eles demoram muito pra gente começar a minerar. Porque o picareta de madeira é quase impossível, mano. Olha outro! Não acredito. Acho que é melhor ir pro lado. Boa escolha. Tô no Minecraft 1.18, cara. Então aqui as cavernas são gigantescas. Pensando bem, bem que eu poderia ter feito uma picareta de pedra. Eu consegui encontrar lápis lazuli, mais nada de Bedrock, mano. Eu consegui encontrar diamante, mais nada Bedrock. Uou! Conseguimos! Ok, 4 minutos e 10 segundos, mano. Esse foi meu recorde. Conseguimos! Próximo desafio é a queda mais alta que eu já vi do Minecraft. Ok, vai colocar um TP de 72. E a altura, a gente vai colocar vários zeros, galera. Menos 194 e... foi. É inválido porque é muito alto, galera. Então vamos colocar o limite. É isso. 10 milhões de altura. Galera, eu tô caindo, tá? Só que isso aqui é infinito, então... Alguns momentos depois... Menos 500 mil! Finalmente, cara. 2000 anos depois... Menos 500 mil! Boa! Opa, vejo nuvens. Vejo nuvens. Vejo... Peraí, é nuvens? É isso? Oh, 600! Ai, meu Deus. 400! Ou 300! Oh, vejo nuvens! Cadê? Peraí, cadê o lugar? Aqui.
Recorde batido! Pro próximo, a gente precisa chegar mais rápido ao Y-63. Ok, tá valendo? Pra começo, eu vou só fazer uma picareta, que vai ser a principal pra esse desafio. Ok, faz ela aqui e vamos embora. Primeiro, eu preciso achar uma caverna. Tô na 1.18.1, então as cavernas aqui são muito grandes. Se eu achar aquelas cavernas que tem um buracão, mano, vai ser bem mais fácil fazer esse desafio. Acho que isso aqui é uma caverna. Isso! Ai, mas tem água! Será que vai dar certo? Não! Ah, perdi muito tempo já, cara. Tô nascendo em seed ruim, cara. Mas até na seed ruim a gente consegue fazer isso aqui. Caverna, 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 caverna. Isso, ravina. Calma. Ai, quase. Não! Três corações. Ok, isso aqui é legal. Mano, que não tenha mob. Isso aqui é bom, galera. Vou ter que ter cuidado pra não morrer porque eu já tô com pouca vida. Vem pra cá. Ai, um coração, cara. Eu tô na camada 12, isso aqui é muito bom. Só 63 pra baixo. Esse bloco é mais complicado de quebrar, ele demora mais. Mas pelo menos a gente já achou essa ravina rápido, então a gente tem um tempo ainda. Vai dar pra bater esse recorde. Ah, achei. Bedrock, mano. Tô na camada 60 ainda, tem que descer um pouquinho mais. Ok, 61. Yes, só mais um. Yeah! 63! Conseguimos bater esse recorde, mano. Pro próximo recorde mundial, a gente precisa fazer mais de 90 blocos de neve em menos de um minuto. 3, 2, 1, valendo. Não. Cara, isso aqui vai ser um pouco difícil, mano. Não! Isso aqui vai ser muito difícil. Preciso de uma estratégia. Aqui, ó. Acho que agora foi, hein? Não! Ai, vai. Aqui. Boa. Não, tá acabando. Vai. Não! Isso aqui é difícil demais, cara. Tem tempo. Parou. Ok, quanto a gente conseguiu, mano? 42, mano. A gente precisa melhorar muito isso. Será que assim é mais rápido? Uou, isso aqui é muito mais rápido. Isso aqui dói um pouquinho o dedo, mano. Eu acho que isso aqui não faz muito bem a saúde, não. Depois disso aqui eu vou ter que fazer uma massagem no meu dedinho, cara. Tô muito tonto. Isso aqui é muito estranho, cara. Não. Ok? 40. Dá tempo. Fazer mais coisa, cara. Pera. Vai. Não, ok. Foi. Cara, tem bastante aqui, mano. 93. Conseguimos, rapaziada. Mais um recorde batido. No próximo, a gente precisa correr o maior número de blocos possível. Aqui nós temos um caminho com mais de 36 mil blocos. E nós vamos ter que andar tudo isso em menos de um minuto. Vou colocar aqui uma poção de speed 3. 3, 2, 1 e... era melhor ter feito isso fazendo assim, né? Vamos começar tudo de novo. Ok, 3, 2, 1 e já! Dá pra ouvir o meu teclado sendo quebrado, cara. Meu Deus. Ok, depois disso aqui eu vou ter que fazer alguma coisa no meu braço. Narrator. Não, narrator foi coisado, não. Narrator. Ia passar? Narrator. Não atrapalha. Ih, conseguimos. Ok. A gente passou até de uma casa de village. Tamo chegando. Narrator. Negócio de narrator. Conseguimos! Yes! Mais um recorde batido. Pro próximo recorde mundial, a gente precisa fazer todas as ferramentas de Minecraft em menos de 2 minutos. Bom, nadando no oceano. Cara, aqui pode ter... Ali! Temos um navio, cara. Temos um navio encalhado. Eu vou aproveitar que eu tô aqui perto e já vou coletar algumas madeiras. Se eu conseguir encontrar iron ali dentro, mano, eu já passo desafio. Mas eu acho que aquele ali é só o que tem os mapas, né? Não. Pensamento positivo ali vai ter 500 iron pra mim, cara. Eu acredito. Ok. Só falta a gente encontrar o iron. Aqui tem 15 iron, mano. Ok, rápido. Bora, aqui, isso. Uma, vai, rápido. Duas, três. Caramba, conseguimos. Caraca, mais alguns milésimos a gente não ia conseguir, velho. Meu Deus. Yes, conseguiu mais um recorde, mano. Agora vamos fazer a trap mais rápida já feita. Ok, mas eu tenho uma tática. Vou colocar aqui deserto e vou criar um mundo só de deserto. Minha tática aqui é encontrar um templo. Lá está. Vocês podem não estar entendendo por que você está fazendo isso, cara. Vai fazer um recorde, mas é isso que a gente precisa. A gente precisa desse templo aqui, dessa pirâmide, pra gente poder finalizar esse desafio. Só não posso morrer depois que eu cair aqui, cara. Ok, deu certo. Eu quebrei aqui, mas eu precisava da pressure plate. Antes eu vou ter que pegar madeira, né, mano? Sem picareta não tem como fazer o desafio. Aí, boa. Agora o negócio é a gente achar a pirâmide. Parece que é pirâmide? Uou! Que sorte, mano! Ok, tira isso. Tira todas essas TNTs. Coloca elas de volta aqui. Pisa. E aqui nós fizemos a trap mais rápida do mundo. No próximo, a gente precisa quebrar 600 blocos em menos de um minuto. Ok, é só tomar aqui a poção de speed e já. Ok, vai. A gente tem pouco tempo pra fazer isso aqui, cara. E foi. Ok, agora a gente precisa pegar todos esses blocos e contar pra ver quantos blocos a gente conseguiu. Ok, a gente conseguiu 6 packs e 17 blocos. 401, mano. Isso foi péssimo, mano. Vamos dar um pouco a estratégia. Vou ir reto.
Vai, 3, 2, 1 e valendo. Ah, cara, isso aqui é bem melhor, mano. Tá, eu só vou reto. Não sei se assim é melhor, se assim é pior, cara. Mas tá indo, ó. Já tamo com quase 5 packs, mano. Vai, 5, 4, vai, 3, 2, 1, acabou. Ok, vamos voltar. Oh, tem mais ainda, cara. Cara, a gente tem quantos packs já, mano? 9 packs e 51. 627 e a gente ainda tinha mais bloco. Conseguimos bater esse recorde, mano. Pro recorde número 8, a gente precisa morrer afogado em menos de 30 segundos. Seria muito engraçado se a gente já caísse em cima de um oceano, cara. O recorde mais fácil da face da Terra. Ok, já vejo o oceano. Mas até chegar lá é muito tempo, cara. Nossa, seria legal também. Entra! Isso, Levi. Calma, peraí, é afogado. Mas ele não falou que isso não podia levar dano antes. Isso, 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 isso. Vai, me dá bastante dano. Vai, isso, me dá bastante dano. Boa, e foi! Ok, 30 segundos. A gente conseguiu 30 segundos, mano. Mas a gente consegue fazer melhor que isso. Uou! Ok, já leva uns dano aqui, ó. E foi. Será que tem algum bicho aqui dentro? Isso, já faz isso também, ó. Não! Droga, ele me empurrou, cara. Ah, 30 segundos de novo. Não foi, tem que ser mais rápido que isso. Uou, ok, nós estamos bem do lado do oceano, cara. Peraí. Uou, tem guardião. Ok, beleza. Me bate pra eu levar mais dano, cara. Isso, boa. Vai, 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 vai. Mais rápido, cara, isso. Só preciso morrer sufocado pela água. Isso, isso. Tá mais um hit. E acabou. Yes! Conseguimos menos de 30 segundos. Eu fui afogado. Eu fui afogado tentando fugir do guardião, mas fui afogado ainda. Graças a Deus, mais um recorde batido, galera. Próximo, a gente vai ter que domesticar o maior número de lobos possível. Isso aqui vai ser um pouco complicado, galera. Porque não vai depender da gente. Depende muito dos cachorros, mano. Quer dizer, lobos. Enfim, vamos lá. Vai, começou. Vai. Aí, boa. Um, dois. Esse aqui foi rápido. Três. Foi rápido. Vai! Isso, cara, ele demora muito. Tem uns que até são rápidos. Ah, ele ficou seguindo a gente, cara. Ah, não, você não fez isso. Você lascou todo o meu jogo, cara. Não é pra fazer isso, feio, feio. Tem que recomeçar tudo agora. Vamos lá, 3, 2, 1, valendo. Isso, fica sentado. Não, você tem que deixar ele sentado, cara. Vai, guloso! Isso! O cara fica querendo comer vários ossos, mano. Vários ossos. Esse aqui vai ser rapidinho. Que rapidinho? Meu Deus! Esse aqui é faminto, não vai dar tempo, cara. Já foram 30 segundos, meu Deus do céu, velho. Não cheguei nem na metade. Tem uns que são rapidinho, mas tem outros que... Tipo esse que é guloso, mano. Aê, 30... Acabou o tempo. Isso aqui é impossível. Impossível. Não consegui, velho. Vou tentar só mais uma vez. 3, 2, 1, valendo. Vai, fica sentado. Isso, beleza. Tá começando a ficar... Ah, dá certo. Sem guloso, sem... Isso. Sem ficar guloso. Isso. Pô, acho que agora tá dando certo, mano. Isso, tem uns que só com uma já dá certo. Tem outros que tem que comer 500. Esse daqui, ó. Oh, caramba. Me agiliza aí, me ajuda a te ajudar, cara. Tá quase, tá quase, tá quase, tá quase, tá quase, tá quase. Isso, vai, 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 vai. Mano, o tempo tá quase acabando. Mas dá certo, vai dar certo. Isso, fica aí. Isso. Mano, tá dando certo, velho. E... Foi! Não! Foi mais de um minuto, foi mais de um minuto, eu não acredito. Cara, isso aqui é impossível. Isso aqui é impossível.